vamos falar de uma máquina muito empolgante e que acabou de ser lançada na Europa. É o super esportivo Mercedes-Benz AMG GT. Ele é uma das grandes atrações do Salão de São Paulo 2014. Mas, enquanto não passa pelo stand da Mercedes, a gente mostra ele aqui. E o melhor, acelerando! Para começar, sai de cena o motor V8 6.2 aspirado que equipa o SLS para entrar o novíssimo V8 4.0 biturbo, com injeção direta e cárter seco, que permitiu baixar o centro de gravidade e aprimorar muito a performance nas curvas. Depois, o detalhe da configuração em duas versões de desempenho, GT com 462 cavalos e a mais brava, batizada de GTS, com 510 cavalos, 61 cavalos a menos que o irmão mais velho SLS. Mas não se deixe impressionar com essa diferença. A versão mais forte do novo Gran Turismo acelera de 0 a 100 em 3,8 segundos, apenas um décimo de segundo mais lento que o SLS. A velocidade máxima é a mesma, 310 km por hora, só que controlada eletronicamente. Agora, a surpresa vem na hora de comparar o torque entre as duas gerações. Enquanto o SLS produz 63 kgfm a 4.750 rpm, o GTS entrega incríveis 66.28 kgfm a partir de 1.750 rpm. Toda essa força é resultado do trabalho das duas turbinas desenvolvidas a partir do motor usado na Fórmula 1. Aliás, esse é o primeiro motor para veículos esportivos com turbocompressores montados internamente, batizados pela AMG como Hot Inside V. Outro segredo está na construção da carroceria, que usa grande quantidade de alumínio. Com essa ajuda, cada cavalo produzido no motor do GTS precisa carregar apenas um pouco mais de 3 quilos. Para completar, as formas da carroceria do GT também chamam a atenção. Que o diga a frente longa e o motor dianteiro instalado entre eixos, uma característica que vem desde o SLR McLaren. Somente as portas do estilo asa de gaivota do SLS foram aposentadas aqui. Contrariando a tendência da maioria dos super esportivos, o GT não aposta na aparência musculosa. No entanto, capricha na traseira, que remete aos modelos fastback, e deixa claro que mira no Porsche 911, certamente o seu principal concorrente. No interior, o espaço para apenas duas pessoas é luxuoso, sofisticado, repleto de itens de conforto. Mas não se impressione, porque em torno de todo esse requinte, o novo Mercedes-Benz AMG GT não deixa dúvidas que é um legítimo herdeiro da tradição esportiva da marca.